Sentem-se, prestem atenção porque vou contar como o Deus das tempestades lutou contra a serpente eterna e salvou o mundo inteiro. Hoje vou contar uma história que não se escuta todo dia. É sobre o Deus das tempestades, aquele que faz o deserto tremer e as areias dançarem no ar. Eu sou Sete. Muitos me chamam de traidor, outros de assassino. Uns me chamam de Deus do caos, Senhor da tempestade, inimigo da ordem, sombra sobre a luz. Raríssimos ousam me chamar de herói. E no entanto eu fui o único capaz de enfrentar o que nenhum outro Deus ousou encarar. Eu fui o único que desceu até o coração do nada e ergueu a lâmina contra o impossível. Sem mim, o mundo teria se afogado na escuridão eterna. Sem mim, o sol jamais teria nascido outra vez. Esta é a história do dia em que salvei o mundo e ninguém ousou agradecer. A noite no Egito não era apenas ausência de luz. A noite era um campo de guerra. Vocês, mortais, viam apenas o céu coberto de estrelas, o vento esfriando a areia, a lua derramando prata sobre o Nilo. Mas nós, deuses, sabíamos. Cada noite era uma travessia mortal. O grande sol, o senhor da criação, navegava pelo Duat, o submundo, em sua barca dourada. Ali no Rio Negro da Eternidade, ele passava por cavernas de fogo, campos de silêncio e mares de almas perdidas. E sempre, a cada noite, surgia a ameaça. Apófis, a serpente do nada, a fome que devora a luz, o vazio em forma de besta. Ela não vivia nem morria, não respirava nem pensava, apenas odiava. Odiava a existência. Odiava o brilho. Odiava o próprio ato de ser. E a cada noite ela se erguia contra a barca solar para engolir Ra. E com ele, engolir o mundo inteiro. Muitos deuses acompanhavam a viagem. Horus, Isis, Tote, os guardiões do além. Todos ajudavam, todos rezavam, todos erguiam suas magias. Mas só havia um que podia encarar Apófis frente a frente. Só havia um louco bastante para encarar o caos absoluto com as próprias mãos. Esse louco era eu. Eu não era convidado. Nunca fui Anra. Me tolerava. Os outros deuses me odiavam. Lembravam-se sempre do sangue de Osíris em minhas mãos. Sussurravam que eu era traiçoeiro, que eu trazia discórdia, que eu corrompia o equilíbrio. Mas, quando a barca solar descia ao Duat, então suas vozes tremiam, pois sabiam sem mim Apófis venceria. E nenhum deles tinha coragem menos, ou a loucura menos de enfrentá-lo. Eu subia na barca em silêncio, com minha lança de ferro meteórico, minha pele vermelha marcada de tempestades, meus olhos em brasa. Ninguém me saudava. Ninguém me oferecia vinho, pão ou incenso. Mas todos respiravam mais fundo, sabendo que, enquanto eu estivesse ali, talvez o mundo tivesse chance. O Duat naquela noite estava mais pesado do que nunca. O rio parecia óleo negro. O ar cheirava a ferro queimado. As estrelas mortas tremeluziam acima de nós, como olhos que já haviam desistido de enxergar. Eu me ajoelhei na proa, esperando. Eu podia senti-lo. A serpent, ela se movia no fundo do nada, girando lentamente, esperando o momento certo para emergir. Você sente também? Não sente, Sete? Disse Tote, com sua voz calma de escriba. Assenti sem olhar para ele. Eu não precisava de palavras. O pressentimento queimava em meu peito como uma forja. E então veio o rugido. O rio inteiro se abriu. Do fundo, ergueu-se Apófis. Não havia medida para ele. Sua cabeça sozinha era maior do que uma cidade. Seus olhos eram sóis negros, girando em espirais de fome. Seus dentes eram lâminas de eternidade. Quando ele abriu a boca, o ar sumiu. Quando ele se moveu, as cavernas do Duat tremeram como folhas ao vento. Os deuses na barca gritaram. O barco estremeceu. E eu, Sete, levantei-me, sentindo meu sangue ferver. Finalmente, murmurou. Finalmente, algo digno de mim. Corri pela proa e saltei sobre a escuridão líquida. Minha lança brilhou em vermelho. Apófis, seu hálito era a morte. Sua pele, dura como o próprio caos. Mas eu não recuei. Eu não conhecia a palavra recuar. Atirei-me contra ele, golpeando seus olhos, cortando suas escamas. Cada impacto fazia o universo estremecer. As águas do Duat explodiam em ondas negras. As estrelas mortas piscavam como se quisessem viver de novo. E eu era tempestade. Eu era Sete e ninguém jamais me derrotaria em combate. Mas Apófis não era um inimigo comum. Ele não era carne, nem espírito, nem sombra. Ele era tudo isso ao mesmo tempo. Minha lança perfurava, mas a ferida se fechava. Meu punho esmagava, mas ele se reconstruía. Era como lutar contra o nada, como tentar matar o próprio vazio. E, enquanto eu lutava, ele sussurrava. Sua voz não era som,
era pensamento, era veneno derramado na mente. Você é como eu, Sete. Você é o caos, o rejeitado, o maldito. Ninguém o ama, ninguém o respeita, ninguém jamais lembrará de você como herói. Junte-se a mim, devore a luz. Deixe que o mundo apodreça e seja meu irmão no vazio eterno. Por um instante, confesso, minhas mãos tremeram. Por um instante, a ideia brilhou em mim como um raio. Mas sorry. E cuspi nos olhos da serpente. Eu sou o caos, sim, mas eu sou o caos que luta. Eu sou a tempestade que destrói. Você é só o nada. E o nada nunca terá o meu nome. E voltei a atacar. A batalha durou séculos. Ou pareceu durar, cada golpe que trocávamos criava e destruía mundos. Cada rugido ecoava por eras. A barca trêmea, mas lá dentro, mantinha sua luz escondida, aguardando minha vitória. Sim, até os deuses sangram. Minhas costas ardiam, meus braços queimavam, meus olhos se enchiam de trevas. Mas eu não cedia. Eu não sabia ceder. Então, quando Apophis abriu a boca para engolir-me inteiro, eu mergulhei. Saltei direto para dentro de sua garganta infinita. O mundo sumiu. O vazio tentava me apagar. Minha pele queimava, minha mente gritava. Senti meu nome quase se desfazer. Mas eu avancei. Com minha lança, cortei por dentro. Perfurei seu coração de sombra. Rasguei-o de dentro para fora, urrando como 1000 tempestades. E quando rompi sua carne imortal, a luz de Ra explodiu no horizonte. O sol renasceu. E Apophis, mais uma vez, foi derrotado. Cai na barca, coberto de sangue negro e meu próprio sangue. Os outros deuses me olhavam em silêncio. Nenhum deles sorriu. Nenhum deles aplaudiu. Nenhum deles disse obrigado. Eu apenas ri. Ri alto, feroz como trovão sobre o deserto. Vocês não precisam agradecer, o caos não pede gratidão. Eu sou Sete, e enquanto eu existir, o sol sempre nascerá outra vez. E assim foi. Assim, sempre será. Eu sou o monstro que protege do monstro maior. Eu sou o traidor que salva os que me odeiam. Eu sou o caos que mantém o equilíbrio. Vocês mortais rezam para Ra, para Isis, para Osíris, para Horus, mas lembrem-se, se ainda existe manhã, é porque na escuridão, fui eu quem segurou a lança. Eu, Sete, o esquecido. Eu, Sete, o amaldiçoado. Eu, Sete, o que salvou o mundo. Se você gostou dessa história, não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para não perder as próximas. Até a próxima viagem no tempo.